Eu sei que esse sonho não é pra de vez, mas estou por focar em vez. E depois desse sonho vou tá fly with my niggas. Eu sei que eu vou tá fly with my niggas. Eu sei que esse sonho não é pra de vez, mas estou por focar em vez. E depois desse sonho vou tá fly with my niggas. Eu sei que eu vou tá fly with my niggas. Eu sei que esse flow não é. Olá pessoal, eu sou Nico da Alcateia. Eu só vim para enfatizar e aconselhar as pessoas que estão em quarentena, seja no hospital ou em casa, só para dizer que fiquemos em casa, sigamos com as ordens que estão a ser dadas com os agentes da saúde e governo, e dizer que evitemos acúmulos de pessoas na rua para evitar a proliferação dessa tal doença, uma pandemia séria. E muitos não estão a levar a sério, porque olhando para o que está a ser dito nos telejornais, as pessoas ficam acumuladas em locais públicos e isso está a ser muito errado. Com isso nós vamos aumentar o número de casos em Moçambique.